Tem dois tipos de bruxismo. O bruxismo noturno e o bruxismo de vigília, que é durante o dia. Então o que acontece? Você está com essa dimensão alterada. Então você foi desgastando os dentes posteriores, você pode ver que seus dentes aqui, eles estão todos desgastados. Então o que tem que fazer? Uma reabilitação total, no sentido de levantar a sua mordida para que a gente devolva o espaço que perdeu. Então o que acontece? Toda restauração que você fizer vai quebrar. Porque eu não tenho espaço de mordida. Então esses pacientes a gente reabilita como? Pera aí, Júnior. Porcelana na boca inteira. Porque eu levanto a mordida dele e eu devolvo o espaço. Em resumo,